Olá, torcedor esmeraldino, eu sou Arley Menezes, vice-presidente de futebol do Goiás Esporte Clube. Como prometido a vocês, tenho o prazer, a honra de apresentar o Aleph Manga, nova contratação do Goiás, jogador que todos nós tínhamos a expectativa imensa de poder trazer para o Goiás Esporte Clube. Então hoje a diretoria transforma todo o desejo de vocês em realidade. Está aqui o Aleph Manga. Seja bem-vindo ao Maior do Centro-Oeste. Obrigado. É um prazer estar aqui vestindo essa camisa, né? Gratificante pelo que está acontecendo. E quero agradecer a todos os torcedores. Pode ter certeza que, se Deus quiser, vai ter bastante gols aí. Tá? E poder colocar o Goiás onde ele deveria estar, que era uma Série A. Então, quero agradecer a todos vocês, agradecer ao vice-presidente também. Espero poder retribuir dentro de campo. Dizer a vocês que nós vamos fazer a apresentação oficial do Aleph Manga também e logo depois uma entrevista coletiva onde a gente explica toda a negociação, tá bom? Um grande abraço, obrigado pela confiança. Aleph Manga tá aí, é do Verdão, do maior do Centro-Oeste. Pessoal, muito boa tarde. Aleph Manga, novo reforço do Goiás, já à disposição dos amigos para a entrevista coletiva. A ordem no chat. Uma pergunta para cada, por favor. Edson Júnior, da Rádio Bandeirantes, que está ao vivo, abre a coletiva. Na sequência, André Rodrigues, da 730, da SAGS, que também está ao vivo, dá sequência à coletiva. A prioridade aí foi para as emissoras ao vivo, tá? E depois, na sequência, aí, a hora já está no chat. Edson Tiva, Aleph Manga, novo reforço do Goiás. Por tudo que a diretoria memorou na sua contratação, pelas redes sociais que a gente acompanha do torcedor, você está chegando no clube como a grande referência, o cara para ser o grande jogador do Goiás na Série B. Esse tipo de situação te conforta? Você procurou isso na sua carreira? Você se sente preparado nesse momento para ser realmente essa referência do Goiás? E queria que você falasse também esse momento que você vive, né, tão especial, de ter sido aí o artilheiro do Campeonato Goiano, do Campeonato Carioca. Aqui é o Edson Júnior, da Rádio Bandeirantes. Estamos ao vivo com você. Seja bem-vindo a Goiânia, Aleph. Prazer falar com vocês. Muito obrigado pela oportunidade. Estou muito feliz em estar aqui, né, vestir essa camisa do Goiás, e acredito que eu estou pronto, estou bem preparado para esse novo projeto que o Goiás está fazendo, né? E foi como eu falei, se Deus quiser, a gente vai colocar o Goiás onde ele deveria estar, que era na Série A. Então acredito que eu estou pronto, preparado, ficar com esse desafio, né? Graças a Deus, fiz um excelente campeonato pelo Volta Redonda. Então, quero agradecer muito a Deus por essa oportunidade, né? Pela diretoria do Goiás, acreditar no meu trabalho, né? Espero poder contribuir dentro de campo, fazendo gol, dando assistência, ajudando o time do Goiás. E agradecer ao meu empresário, Dr. Marley, também, que fez a negociação, né? Acredito que eu estou muito feliz em estar aqui, não só também financeiramente, mas acho que o projeto que o Goiás está fazendo. Então, acredito que a gente tem tudo para colocar o Goiás na Série A. Aleph, aqui é o André Rodrigues, do Sistema Sagres de Comunicação. Estamos ao vivo contigo. Boa sorte para você no Goiás, né? Que você ajude muito o Goiás a voltar à Série A do futebol nacional. E em cima da palavra desafio que você usou agora há pouco, na sua resposta 1, você entende que o Goiás é, de repente, a chance para você virar, de fato, uma realidade no futebol brasileiro ou não? Você rende mais dentro da área ou fora da área? E o porquê de Manga? Boa tarde, André. É um prazer estar falando com você. Acredito que nessa pergunta que você falou de jogar mais perto da área ou fora da área, nos outros jogos eu sempre vim jogando ali perto da área, né? E jogando pelas beiradas também, então eu tenho... Minha passada é larga, tenho força, né, para jogar de beirada também. Então, acredito que a posição ali que o professor Pintado me colocar, né, porque eu possa ajudar ele. E a questão do Manga é que meu sobrenome é Mangueira, né? Então, quando eu era pequeno, o pessoal sempre me chamava de Manga. Aí ficou esse apelido até hoje, né, e acabou dando certo.
Então, acredito também que eu estou chegando no Goiás para poder ajudar a equipe do Goiás. A gente sabe que o Campeonato Brasileiro da Série B é um campeonato muito difícil. São 38 jogos. Então, eu vim para cá para ajudar, né, para fazer gol e para poder colocar o Goiás, se Deus quiser, junto com meus companheiros novos de trabalho, para colocar o Goiás onde ele deveria estar, que era na Série A. Então, acredito que a gente está fazendo uma preparação, né? É um projeto que o Goiás está fazendo, é um projeto muito bacana, né? E eu optei para vir para cá por conta disso, né? Que o projeto do Goiás, acredito, da estrutura do Goiás, né? Pela história que o Goiás tem. Então, estou muito feliz em estar aqui, né? Se Deus quiser, eu posso fazer um grande campeonato aqui para poder sair daqui para ir para um clube, né? Como um clube grande. E poder ir para fora do país, poder ajudar minha família, ajudar as pessoas que estão me ajudando. E mais uma vez, só agradecer o pessoal da Pantera também, né? O pessoal do Dr. Malei, o Marcelo, que me ajudaram bastante, né? Só eu sei o quanto que eu passei para chegar nesse momento hoje. Então, assim, eu estou muito feliz mesmo em poder estar aqui vestindo essa camisa. Então, pode ter certeza que não vai ter garra, vai ter determinação, tá? E espero poder ajudar a equipe do Goiás dentro de campo. Boa tarde, Aleph Manga. Eu sou o Matheus Medeiros, da PUC TV. Depois do desempenho no Carioca, parece que você estava concorrido. E no final, o Goiás ganhou a disputa para te ter para a Série B. Você recusou propostas da Série A? O que você recusou para escolher o Goiás? Boa tarde, Matheus. Prazer falar com você. Olha, acredito que eu optei pelo Goiás, foi como eu falei, foi o projeto, né, que eles estão fazendo, né, pela estrutura, né, que o Goiás tem. Eu particularmente, a ficha ainda não caiu ainda pela estrutura, nunca trabalhei num clube assim como uma estrutura que tem, né? Então eu acredito que com esse projeto do Goiás que a gente possa fazer um excelente campeonato, né? Não só eu, mas os meus companheiros que estão chegando, né? Então a gente sabe que a gente tem um elenco muito forte e tenho certeza que a gente vai brigar lá para colocar o Goiás na Série A onde ele deveria estar. Ô Aleph, a oficialização da sua contratação, ela aconteceu no sábado, o Goiás usou as redes sociais para destacar, né, a sua contratação pela disputa, né, contra Vasco, Botafogo, por exemplo, e ter conseguido trazê-lo para a disputa do Campeonato Brasileiro da Série B. Só que a gente sabe que essa negociação sua ela já aconteceu, vinha acontecendo há um bom tempo, e teve um jogo, não os da semifinal agora, mas um outro jogo contra o Flamengo, e nós vimos você conversando bastante com o Bruno Henrique, que jogou aqui no Goiás também em 2015, e aí a internet hoje faz, né, muito tal do meme, e falaram que você estava conversando com ele para saber como que era o Goiás. Mas enfim, ouvir da sua boca agora, de fato, aquela conversa naquele dia com o Bruno Henrique, foi para você saber, né, da estrutura do Goiás, do que é o Goiás, do que você vai ter de disponibilidade para ter sucesso aqui? Muito boa tarde, Rodrigo Alves, da Rádio CBN. Boa tarde, Rodrigo Alves. Prazer estar falando com você. Então, a questão do Bruno Henrique, tive a oportunidade de poder conversar com ele depois do jogo, né? Foi como eu falei, é um cara que sou fã dele, gosto muito do futebol dele. Acho que o meu futebol é muito parecido com o dele, né? Então, é gratificante poder realizar esse sonho de poder jogar contra ele e depois do jogo bater um papo com ele. Né? E eu tinha perguntado para ele a questão do Goiás, né? Ele tinha jogado aqui, eu lembro que ele jogou aqui. Ele foi super educado, humilde, falou muito bem do clube do Goiás, falou da estrutura do Goiás, né? As pessoas tratam com muito carinho, né? E falou que o projeto lá que eles estão montando, né? Que é um projeto muito bom para o Goiás estar na Série A, contratando jogadores que têm muita qualidade. Então, eu fico muito feliz, Bruninho, aqui ter conversado comigo, ter passado toda a estrutura do Goiás, né? E foi como eu falei, eu não esperava esse momento, né, que está acontecendo na minha carreira. Eu acho que agradecer muito a Deus por esse momento. Eu acho que as coisas que estão acontecendo foi muito trabalho, muita dedicação, né? Então, graças a Deus, eu estou muito feliz em estar aqui e aproveitar essa coletiva. Eu quero agradecer a toda a diretoria do Volta Redonda, os jogadores, funcionários, todo mundo, porque eles me deram total oportunidade para mim, né? E graças a Deus eu pude ajudar eles
né, dentro de campo. Claro que a gente queria o título, né, mas a gente sabe que a qualidade da equipe do Flamengo hoje. Então, assim, tô, individualmente, estou falando eu, Aleph Manga, acredito que eu saí de cabeça erguida. Fico muito feliz em poder. Né, fico, na verdade, triste em poder ter saído do Volta Redonda, mas ao mesmo tempo feliz esse projeto. E agradecer o presidente, o Flávio, pela oportunidade, meus companheiros de trabalho também, que sem eles eu não estaria aqui hoje, né? Que a gente sabe que futebol a gente não joga sozinho. Então eu estou muito feliz em estar aqui, só agradecer muito a Deus por esse momento que eu estou vivendo. Aleph Mang, bom dia. William Rommel, do Sky Sport Goiano. Que você tenha uma boa passagem aqui pelo Goiás, que possa brilhar aí na sua carreira pessoal. Pelo que a gente viu na imprensa do Brasil afora, você foi disputado por várias equipes do Brasil, né? Equipes grandes até. E acabou que o Goiás venceu essa briga por você. Eu queria te perguntar o que que você sabia do Goiás e o que que você espera agora vestindo a camisa do Goiás, que analisando a sua carreira, os seus times na qual você jogou, é o maior time até então. Olha, eu vim para cá para ajudar, né? O pessoal, as pessoas, a diretoria do Goiás acreditam no meu trabalho, né? Então, eu fiquei muito feliz, né, em receber uma proposta do Goiás. Fiquei super feliz também em negociação com o Goiás. Tinha, né, como Fortaleza, Bahia, mas foi como eu falei. Eu vim para cá por causa que eu acredito no projeto do Goiás, né, a estrutura que eles dão todo o suporte para o jogador. Então, eu tenho certeza que dentro de campo eu vou dar muito valor para a torcida do Goiás, né? Poder ajudar a equipe do Goiás, colocar o Goiás onde ele deveria estar, que é na Série A. Então, eu estou muito preparado por esse novo desafio, né? É um desafio muito importante na minha carreira. Então, espero poder retribuir dentro de campo, estar tá fazendo gol, estar tá podendo ajudar, né, e dar alegria para a torcida do maior Centro-Oeste. Bom dia, Aleph. Aqui é o Gustavo Ramos da rádio Band News FM. Nós desejamos a você sucesso em sua passagem aqui no Goiás Esporte Clube. E você chega hoje ao Esmeraldino com uma das melhores marcas da temporada 2021. Tem se mostrado ser, apesar da posição de jogar próximo à área, um artilheiro, né? E eu queria saber de você, se você já tem uma meta estipulada nessa passagem pelo Goiás, na disputa pela Série B do Campeonato Brasileiro, assim, uma quantidade de gols que pode o credenciar aí como um possível ídolo da torcida do Goiás. Boa tarde. Se Deus quiser que eu possa fazer bastante gols pelo Goiás, né? A gente sabe que a gente é atacante, então atacante vive de gol, né? Então a gente sempre tem que estar ali fazendo gol. E para te falar, posso fazer na Série B, mas que eu possa fazer bastante gols na Série B, poder ajudar a equipe do Goiás, né? Ajudar meus companheiros também, que a gente sabe que futebol a gente não joga sozinho, é um conjunto, né? Então, o conjunto dando certo, o individual começa a aparecer. Então, no Volta Redonda não foi diferente. Volta Redonda foi um conjunto, né? A gente sabia da equipe do Volta Redonda e, graças a Deus, individual eu pude muito ajudar a equipe do Volta Redonda, marcando bastante gols. Então, espero poder ajudar aqui a equipe do Goiás para estar tá fazendo gol, né? Poder estar tá ajudando e colocar o Goiás onde ele deveria estar, que é numa Série A. Aleph, boa tarde já, né? Aqui é o João Paulo do Jornal Popular, seja bem-vindo à Goiânia, ao novo clube também. Nos últimos dias eu conversei com alguns treinadores, né, que trabalharam com você. Eles me passaram que você é um jogador de grupo, que nunca deu trabalho fora das quatro linhas, e um cara muito tranquilo. Só que no jogo contra o Flamengo, a gente viu você meio que batendo boca ali com o Gabigol, né? Eu queria saber quem que é o Aleph, se é o tranquilo que os treinadores me falaram, ou se é aquele ali que vai para o combate, que enfrenta. Boa tarde. Cara, eu sou um cara bem tranquilo, na verdade, né? Cara de grupo, né? Me dou bem com todo mundo, sou um cara brincalhão também. E a questão do jogo contra o Flamengo ali, a discussão entre o Gabigol foi ali no campo que aconteceu, né? A gente tava, né, todo mundo de cabeça quente, a gente tava querendo ganhar, enfim. Então acredito que teve uma discussão entre o Gabigol, mas ficou ali, a gente depois fez as pazes, né? Cada um foi pro seu canto. Então, assim, eu sou um cara bem tranquilo, né? Sem problema nenhum com ninguém.
né? Todos os clubes que eu passei sempre fui um cara de grupo, então espero que aqui não vai ser diferente, né? Tem a mesma a humildade, a gente tem que ter humildade sempre, né? Então sou um cara assim, brincalhão, gosto de brincar com todo mundo, sou um cara de grupo, né? Então que eu possa dar alegria para a torcida do Goiás, né? E colocar o Goiás na Série A, se Deus quiser, junto com meus companheiros. Pessoal, valeu. Fim da entrevista coletiva com o Aleph Manga. O pessoal pode aguardar aí, vai ser a mesma ordem, tá? Daqui a pouco tem a entrevista coletiva com o vice-presidente de futebol, Arlen Menezes. É só o tempo aqui do Aleph deixar a entrevista, a gente fazer o trabalho de higienização do equipamento. 2 minutinhos no máximo, já o Arlen vai estar à disposição na mesma sequência para a gente fazer a entrevista coletiva com o vice-presidente de futebol.